filé de costela. Oferece uma excelente fonte de apoio. Antipraga. Age contra os efeitos de pragas. Thank you.
Matheus, bem-vindo. O que você estava fazendo num lugar como esse? Ei, você é mercador, eu janto como você vê. Quando eu estava na estrada, fiquei preso em um denso rendezvous. Então, repentinamente, encontrei meu outro castelo. Mas, abri loja em um lugar como esse. É claro que tentei procurar por uma saída, mas parece que não pude encontrar nenhum. Sem ter outra escolha, não tenho nenhuma nada pra fazer, você sabe. Então como posso ajudá-lo? Por favor, compre algo de mim, você tem dinheiro, não tem? Se você me mostrar o que eu te falo, posso lhe continuar desempregado. Então, já terminou o negócio comigo? Já tem isso. Ah, já tem tudo. Não vai dar pra cá, não. Essa porta já ali. Casaco bonito. Isso, que os bichos vão matar. Armadura de pano. Armadura feita de pano. Thank you.
inteira. Você pode ver os dados de todos os móveis encontrados. Primeiro, achei uma cadeira. Uma excelente cadeira de belíssimo artesanato. Beleza? Yeah.
Sapatos projetados para fornecer proteção extra aos tornozelos. Mesas de canto adicionam uma boa infância em qualquer sala.
Viado empalhado, porra, é isso? Viado empalhado, símbolo da riqueza, sinto como se eu estivesse sendo observado. Já estava te procurando. Maxi, o que está vindo? O que é ele? Se a encontrei, você também está escondendo coisas, não está? Mas o que diabo você está falando? Não sei a extensão dos seus poderes, realmente. Eu não vou falar isso a fome. Qual é o problema com você? Está parecendo ser outra pessoa. Ganhei o meu poder para ultrapassar a minha fera. Lei do meu interesse. Adeus, que você apodreça desse castelo. Espere, Maxi. Aquele era mesmo o Maxi? Não posso acreditar. Mas um chefe.
Nossa, cara. Esqueleto palatino, não, dessa porra. Homem corpo. Ah, mano. Oi! Daqui a pouco. Enquanto estiver no ar, o usuário pode realizar outro.